Campanha teve do Alipati de Rappers, o Ergiano também liga ali. Skunk, Mark Ronson, The Weeknd, vem aí, Beto Galerina e Campos e o The History na Pan. Uma hora, sem comerciais. Uma atrás da outra. Jovem Pan. Esporte e entretenimento. 24 horas por dia. Assista a Jovem Pan News na sua TV por assinatura. Pelo canal 576 na NET, Claro TV, Sky e DirecTV Go. Pelo canal 581 na Vivo TV ou pela Oi Play. E acompanhe também nas parabólicas. Fique bem informado na Jovem Pan News. Quer sentir mais emoção a cada rodada do campeonato? Vai de Bob. Dicas certeiras, as odds mais confiáveis e uma variedade de índices para você fazer a sua melhor escolha. Acesse agora vaidebob.com, faça seu cadastro e dê seu palpite campeão. Vai de Bob. Domingo, almoço é na Água Doce. Parmegiana, esconde.